Eu estou incomodado quando eu olho para ti. Só que o incômodo que eu estou tendo não é normal. Eu não sei o que você veio buscar aqui. Não sei. Não te conheço. Já veio aqui várias vezes? A primeira vez também? Primeira. É? Cadê o óleo? Cadê o óleo? Faz assim com a mão. Eu vou pedir para a senhora falar uma coisa, a senhora vai falar? Fala assim: hoje eu levo para casa cura. Fala: hoje eu levo para casa cura. Eu estou sentindo cheiro de hospital, pastor Lucas. Sabe aquele cheiro de alguém que está internado? Alguém que está enfermo? É minaracando de rebidarás. Deus diz: eu trago paz para o teu coração. É minaracha. É minarauê. Naraque minaracha. É minaraçu minarauê. A senhora está com quem? Quem que a senhora está? É? Sua amiga? Faz assim com a mão, assim, ó. É minarauê, que minarauê, é que minarauá, é minaracã. Tu não vem em busca de cura? Tu não vem em busca de cura? O que é que eu estou vendo um bebê doente? É minaracanda, racia, candaraba, laxanda, ramidara, sébia, debida, candalabaras. Deus diz para mim, fala para ela, que eu dou a vida. E que se eu quiser eu tomo. Rebidara canto de rebidarauê. Rebidara canto de rebidara. Tu disse: Deus, se morrer eu morro junto. Eu não vou aguentar. Nasceu antes da hora, Deus. Rebidara canto de rebidarauê. Nasceu prematuro, Deus. Rebidarauê, quinarauê, minanauácia, canarácia. Deus coloca tuas mãos lá. Põe as tuas mãos lá, Senhor, porque essa mulher está fazendo sacrifício no altar, Senhor. E talvez os médicos deu toda a impossibilidade. Talvez o médico falou: mãe, a qualquer momento teu filho pode morrer. Rebidaracia. Mas o meu corpo está todo queimando aqui, Senhor. Eu não sei o que o Senhor vai fazer, mas faz um milagre, Senhor. Rebidaracanda, rebidaracébiala. Quem está com essa mulher aqui? Quem está com ela? A senhora está com ela? É mentira o que eu estou falando? Hã? É a primeira vez que vocês estão aqui? Primeira vez? Nunca vieram? Por que a senhora está chorando também? Por que a senhora está chorando, filha? O que está acontecendo? De quem que é isso aí? Hã? Meu bebê. Ele tá no CTI. E os médicos falaram para eu não... Que no caso o intestino dele necrosou. Já desde terça-feira passada. E é para só um milagre, mas para eu não crer em milagre, porque milagre não existe. E a senhora, primeira vez que a senhora veio aqui? A senhora falou isso para algum obreiro aqui? Conversou com algum obreiro? A gente não é daqui, não. A gente tá tipo numa pensão. Vocês não moram aqui? Moram na onde? Eu sou de Rio Piracicaba. Rio? Piracicaba. Veio a primeira vez? Primeira vez. Glória a Deus, aleluia! Tava no hospital. E como é que a senhora descobriu aqui? Não, aí hoje, na hora do desespero, eu abri o Instagram, vi a live. E na... Mas já me seguia? Já. Virei para Tatiana e falei: Tati, hoje eu vou na igreja. Nem que eu pego um Uber e vou. E o marido dela falou: não, vou te levar. A gente vai. E eu vim pedindo e falando: meu Deus, age no impossível. Estende a mão aqui. Senhor. Entra lá no hospital agora. Corta o laço e o embaraço.
Eu te peço, Deus, em nome de Jesus, eu quero vê-la contar um testemunho ainda essa semana. Pastor, eu e meu filho estamos voltando para casa. Toca naquele que vai ser rei. Desfaz o laço, Deus. O médico falou que não tem milagre. Ela disse que o médico falou que não tem milagre. Vem mais uma vez. Mostra o poder do sacrifício, Deus. Mostra o poder do sacrifício. Está todo mundo aqui na mesma fé, Pai. É o desespero dessa mãe que chora. Eu não conheço ela, não sei o que ela está vivendo. Mas o Senhor sabe, Deus. Então visita aquela, anjo que acompanha o meu ministério, anjo que acompanha o meu ministério, anjo da cura, visita aquele hospital agora. Onde que é o hospital? Maternidade do Grajaú. Visita a maternidade agora, vai lá, aonde ele está agora, eu ordeno cura agora, cura, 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 espírito de vida, cura agora, cura, cura agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Eu Pai, creio que visita a vida da criança chamada Lucas. Da cura. Creio que ungiu a mão dela. Que não ungiu não? Unge aqui. Tudo para quem que pediu para mim ungir a mão dela? Vem cá, filho, fica aqui. Fica aqui. Fica aqui. Fica aqui, fica aqui, fica aqui, fica aqui. Fica aqui de frente para o pessoal ver. Pergunta qual que é o nome dele. Qual que é o seu nome? Lucas. Aleluia! Como é que teu filho chama mesmo? Lucas. Renova ela, Jesus. Porque esse deserto é para renovar ela. Esse deserto é para renovar ela. Tu és a